ficou muito conhecido como vencedor do BBB 7, se não me falha a memória. Ele foi, Diego Alemão, ele foi preso no Rio de Janeiro. E por qual motivo, Amandinha? Por porte de armas, viu, gente? Ilegal? É, ilegal. Ah, ele, enfim, ele foi até foi pego ali pela polícia. Realmente pegou todo mundo de surpresa. Foi na manhã desta terça-feira, tá bom, gente? É, todos os portais, todo mundo começou a falar. Até porque ele é bem polêmico. Foi campeão do BBB 27, tá bom? É uma celebridade. É uma celebridade, muito conhecida. Ele foi preso na madrugada, dessa terça-feira, no Leblon, zona sul do Rio de Janeiro. E de acordo com informações da Polícia Militar, ele estava portando um revólver. E por não ter permissão, acabou sendo detido por porte ilegal de arma, tá? Então, esse foi o motivo por ele ter sido preso. E aí, de acordo com informações, antes mesmo de a polícia chegar, Diego Alemão já havia pegado um táxi rumo à zona oeste. No entanto, né, os agentes agiram rapidamente e conseguiram capturá-lo, quase não sai, por meio de um cerco, viu, gente? Então, cercaram ele. Ele disse que ele estava bem alterado no meio da rua. Como sempre, né? Falando dessa alteração, assim que ele saiu da delegacia, ele foi falar com a imprensa. Sim. Prestem bastante atenção. Como é que ele fala com a imprensa? Solta o áudio. Venha pro Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, sem risco nenhum. Não, você tava com munição? Eu tenho uma arma não municiada que tava debaixo do carro, que eu já tenho há muitos anos registrada. Tá tudo bonitinho. Você não ameaçou tirar ninguém, então. Meu querido. É o que diz por que você tava no meio da rua com uma arma carregada? É isso que a gente quer saber. Carregada? Com munição, o que você pretendia? Minha filha, posso falar uma coisa pra você? Já que vocês estão fazendo esse favor pra mim, eu vou fazer um favor pra você. Eu vou, vou mandar um repórter atrás de vocês. O que você pretendia, Diego? Você estava com munição. Vocês são um bando de urubus. E você? Você foi. É o quê? Por que você saiu de casa com uma arma, Diego? Minha querida, saia com todas as suas joias do Rio de Janeiro. Aproveite essa cidade maravilhosa. Aproveite. O que você pretendia fazer, aproveite. Diego? O que você pensou? O que você tinha na cabeça? Me defender, minha querida. De quem? De quem, Diego? Ah, eu sou pouco ameaçado, eu sou pouco extorquido. Eu sou pouco extorquido. Quem que ameaça, alemão? Eu sou pouco extorquido. Eu sou pouco extorquido. Boa sorte. Sai aí, vai lá. Quantas vezes você foi roubada no Rio? Rapaz, o advogado estava desesperado. O alemão, pelo amor de Deus, entra nesse carro. E ele disse que não tinha nenhuma munição, mas foi encontrado 8 munições no calibre 32, tá bom? Então, ele super alterado, ofendeu toda a imprensa que estava ali à espera dele. Essa daí é a foto. Essa daí é a fotinha, tá bom? Carregada mesmo, olha ali. Carregadíssima, ele super alterado. Foi pego, foi preso. E ele vai ter que pagar uma fiança em torno de R$4.000. Pagou já, né? Já pagou, já saiu. Pagou, mas já assim, saiu. Ele fez um questionamento que eu acho válido. Não que eles tenham razão do que aconteceu com ele. Mas ele fez um questionamento que eu achei muito válido. Por exemplo? Por que a imprensa não foi pra cima do Bruno De Luca? Também não entendi. Da mesma forma. Isso. Que o Bruno De Luca deixou o Kaique Brito lá, jogado no chão, depois disse que só foi saber no outro dia, uma história pra lá de mal contada, e a imprensa não foi pra cima do Bruno De Luca do mesmo. Gostei dessa fala dele, mas isso não anula a arrogância e a prepotência dele em falar com o jornalista que tá ali fazendo só o seu papel, né? O que eu acredito que tenha sido, né? O Diego Alemão, inclusive, ele foi pro Big Brother por conta disso, porque ele é um cara da noite, gosta de sair muito, né? Chama atenção por onde passa. Então, ele foi visto na madrugada de hoje, né? De ontem para hoje, portando uma arma com munição no meio do bairro Leblon, né? Uma área nobre no Rio de Janeiro. Então, acabaram denunciando, a polícia chegou, prendeu, ele passou a noite na delegacia, pagou a fiança. Tá tudo certo e saiu
super alterado ainda pelo que tinha acontecido. Aí, segundo ele, estava ali com a arma apenas para se defender, né, como forma de defesa, caso alguma coisa viesse a acontecer, mas também não precisava falar nessa arrogância toda aí com os jornalistas. Era, né, só falar, não, eu estava com a arma porque para me defender e tal, mas para estar com a arma precisa estar legalizado também. É verdade, sincero, mas, né, ele tem esse jeito, né, esse jeitão mais playboy, explosivo, de playboy, então ele sempre teve muito isso com ele, né? É do perfil dele. Mas aí, mais uma polêmica, o Diego Alemão, que sempre aparece na mídia depois do Big Brother Brasil, sempre em torno de alguma polêmica, né? Bem, deixa eu ter a foto aí, produção. Tem a foto aqui.